日本の馬刀術伝統espetacular, uma obra maravilhosa de Musoji Kiden Eishiryu, Hayashizaki Shin Musoryu também. E aqui está todos os fundamentos do Iaijutsu e do Batojutsu. São um livro para professores, né? Recomendado acima de quinto dan, né, para o entendimento. Ele não é um livro para pessoas iniciantes, né? E eu ganhei esse livro de presente do meu mestre, Tsukimoto Akira Sensei. Isso é simplesmente fenomenal. É importantíssimo para os estudos avançados dos katas antigos, principalmente do Iaido, do Iaijutsu pré-guerra, né, antes da Segunda Guerra Mundial, e eram entendimentos muito diferentes do que tem hoje no Seitei Gata, né? Então, quando a gente ensina o que a gente ensina no canal, é porque a gente está baseado nos melhores mestres, né, que existem sobre o assunto. Aqui o carimbo do meu mestre. Que esteja com Deus sempre. Nossa.